Muito boa noite, exa saudações alvirrubras pra todos nós. Vamos vencer, Timbu. Nação alvirrubra, eu venho aqui convocar a massa alvirrubra pra no próximo jogo contra o Tupi demonstrarmos o nosso interesse de volta pra Eládio de Barros Carvalho, casa de onde jamais deveríamos ter saído. Então vamos mostrar essa coja aí de imundo que a gente não quer porra de arena e que a gente quer voltar ao Eladio de Barros Carvalho, mostrando a nossa força e comparecendo num jogo contra o Tupi, que será realizado naquela bosta daquela arena, daquele elefante branco, comparecendo dentro do Estádio dos Aflitos, na sede social do Clube Náutico Caparibe. Compareçam que eu estarei lá. Tem uma visita ilustre aqui dentro da minha residência, da minha humilde residência, o meu eterno e grande amigo Luiz Alberto. Chega aí, Luiz Alberto. E aí, grande Fernando, está aí. Amigo meu, de longas datas, torcedor cruel, ama o Náutico, e a gente já combinou de ir para a sede social do Clube Náutico Caparibe, Náutico e Tupi. Valeu. Tamo junto, galera, um abraço. Valeu.